está no ar hein, parceirinho é irmão está no ar mais um giro de notícias da Amo Vasco TV é a parceira aquele canal você já sabe né Eu sei que sabe mas tem gente que não sabe tá chegando aqui agora eu sou o Felipe bigode aqui é a amo Vasco TV canal que não tem fake News não tem sacanagem com você são vídeos mais curtos tá? As principais notícias do dia no nosso Vasco da Gama. É, você chega curtindo o vídeo, comentando e se inscrevendo no canal, claro, se você não estiver inscrito, para dar aquela moral pro bigode toda vez que você curte e comenta. O YouTube joga o vídeo para mais vascaínos e isso ajuda o canal a crescer. Parceiro Vasco vai se reapresentar agora em janeiro. Né, e está escolhendo o local para pré-temporada. Pode ser Estados Unidos, pode ser Argentina, do nosso Ramon Dias, do Emiliano Dias, mas pode também ser em Punta de Leste. É Punta de Leste no Uruguai. Afinal da sul-americana esse ano que o Fortaleza perdeu para a LDU foi ali pertinho, em Maldonado, né? É pertinho de Punta de Leste. O Vasco pode fazer a sua pré-temporada neste local. A gente continua naquela expectativa, né? Do presente de Natal vem hoje à noite, vem amanhã. Como é que vai ser durante o dia? O Vasco vai anunciar, vai cravar a renovação do, do Ramon Dias até o final de 2025, podendo renovar até o final. De 2027, como é que vai ser? Como é que não vai ser? O Vascaíno vive essa expectativa. Vive a expectativa também dos reforços, né? Alexandre Matos já falou que com ele não tem esse negócio de especulação, ele não especula, ele trabalha, né? E que ele já deve anunciar alguns nomes, né? Nos próximos dias, tudo indica que o zagueiro chileno Kusevich será a primeira contratação da era. Alexandre Matos. No Vasco. Com relação ao Praxedes, o Cruzeiro é o Cruzeiro do Ronaldo Fenômeno demonstrou interesse em ter o Praxedes para a temporada 2024. Vai ser mais um time aí brigando com o Vasco para ter o jogador. Cara, não acredito que o Cruzeiro vai pagar 26 milhões no Praxedes, tá? Vai negociar um valor. E aí, quem pagar mais, óbvio, leva o Prachete. Vai ser o Vasco, vai ser o Cruzeiro. Vamos ver quem vai pagar mais pelo jogador. Parceiro, fizeram uma entrevista, uma, uma pesquisa, melhor dizendo, né? Pra, pra escolher um, um dos jogadores mais chatos do Brasileirão. E aí todos os jogadores respondiam, né? Se eu não me engano, essa pesquisa foi do UOL, se eu não me engano, tá? E aí colocando lá, Gabigol, mais chato, Gabigol, pô, até eu, né, irmão? Até eu. Já, já, já ia falar isso, até eu falaria isso. E aí, um dos chatos também saiu lá: o zagueiro do Vasco, o zagueiro Medel, o chileno Medel, como um dos mais chatos do Brasileirão. Ele é chato mesmo, porque ele marca, irmão, ó, dando aquelas fungada no cangote, o excelente zagueiro do Vasco, o zagueiro, capitão do Vasco e capitão da seleção chilena uma excelente contratação do Vasco. No ano. Irmão, queria desejar para você e toda a sua família um feliz Natal, né? É, feliz Natal e vou pedir pra Papai Noel que o ano de 2024 seja muito melhor pro Vascaíno do que foi esse ano, né? A gente, esse ano de novo, passou sufoco, né, irmão? Começamos o ano aí com Luiz Melo de CEO, um flamenguista de CEO do Vasco, Barbieri de treinador, um treinador fraquíssimo. Né, para pro, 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 pro um clube do tamanho do Vasco né Paulo Brax demorando nas contratações e tal e aí a gente passou sufoco para de novo né brigando para não cair né, em janeiro vieram algumas contratações que não montaram um elenco decente né, em julho trouxeram alguns jogadores e aí trouxeram um treinador a gente conseguiu recuperar até a última partida conseguiu escapar na última partida né e aí, a gente espera que no ano de 2024 o Vasco pare com essa situação de brigar para não cair. Que o Alexandre Matos, que está chegando agora, consiga montar um bom elenco né, para o torcedor vascaíno ter mais alegrias, né, voltar a ter alegrias. Né? A gente merece, a gente é merecedor, irmão. A gente já sofreu demais. Chega! Tá? Feliz Natal para todo mundo. Não esquece quem ainda não assinou, né, quem não participou ainda do Abaixo Assinado. Que, que pede a CBF o implemento do troféu Roberto Dinamite para o artilheiro do Brasileirão. É Roberto Dinamite, ídolo do Vasco e maior artilheiro do Brasileirão. Né? A gente está pedindo para que a CBF implemente o troféu Roberto Dinamite todo ano para o artilheiro e você pode participar assinando. Né? O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Tô indo nessa, tá? Valeu, Feliz Natal! Saudação de Vascaínas!